Fala pessoal, arroba seu móvel de madeira, mostrando aí mais uma seleção aí de camas em peroba rosa, tá? Quem tava pedindo esse criado mudo aqui, ou mesa de cabeceira, tá? A gente já tem a pronta entrega aí. Então tinha muita gente solicitando essas mesas de cabeceira aqui que a gente não tinha, no momento a pronta entrega, tá? A gente tá recebendo muito contato aí de todas as regiões do Brasil, algumas a gente não consegue atender ainda. Mas a gente vai começar a disponibilizar alguns produtos que a gente consegue enviar via transportadora ou correios, tá? E essas mesas de cabeceira é um deles, tá? Então quem quiser comprar, eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo, beleza? Ó. Tá bom? Se você é da cidade de Ribeirão Preto, vem fazer uma visita pra gente aí. A gente está localizado aqui na Avenida Dr. Francisco Junqueira, 2291, tá? Uma grande seleção aí de móveis à pronta entrega, tá? Vários modelos de cama, vários modelos de bancos, mesa de centro, buffet, tá? Ó. Mesa redonda em peroba, mesa de 2,5 metros ali, ó. Ali no fundo, armário de farmácia, cristaleira, aqui cama para adolescente ou se você tem um filho pequeno, quer ter nicho, baú e gaveta ali na lateral, tá? Vou mostrar essa cama, essa mesa aqui também, que é uma das mais solicitadas aqui na loja, que é essa grandona aqui, ó. Essa mesa ela tem 3 metros por 1, pés diamantados trabalhados, tá? Bem grande mesmo. Cama de solteiro, aquele modelo lá. E aí se você também está precisando de uma mesa menor, a gente tem essa bonitona aqui, tá? 2 metros por 1, a gente vai ter ela em medida 1,80 por 90 ou 1,60 por 90, tá bom? Então é isso aí, pessoal, vem fazer uma visita pra gente, Avenida Dr. Francisco Junqueira, 2291. Quem precisar falar diretamente comigo, meu WhatsApp é 16981142823, ou basta clicar no link na descrição desse vídeo, tá? A gente tá em todas as redes sociais, YouTube, Facebook, Instagram, beleza? Obrigado a todos aí e até a próxima.